música preferida. As histórias que contam. A informação que precisa. Está tudo aqui, na Renascença. A par com o mundo, impar na música. Porque o Mini Preço sempre esteve ao lado dos portugueses nestes momentos mais difíceis, vamos reforçar o nosso compromisso. De sexta a domingo, vamos dar 20% extra de desconto em toda a loja.